Diretor Nasional Farmasi Medikamentu Dateten, semana oin, Ministerio Saúde no Ministerio Finanzas se lanza sistema online Asicuda, onde facilita serviço pessoal saúde sira ato controla medicamento sira, nebe durante ne tama ilegal e aporto no fronteira sira, tamba durante ne comunidade fana imoro herbal barak e a social media, maibe la resisto e a Direção Nacional Farmasi no Medicamento, no Gabinete Licenciamento Ministério Saúde. Documentos não vemos mais o sira, não vemos lá registro, lá já documentos automaticamente sistema não rejeita, né sistema controla também que você usa nem benefício de mac né. Quando lá registra, quando upload documentos lá lá, mac sistema lá capta automática error rejeita e você lá prova. Mas bem, você parte inspeção saúde se sira no serviço, mas tu vai assegura que tá é mais sira né, tem que registrar sira na companhia, registrar sira produtos. Ami di Direção Nasional Farmácia, reindit sirenya disponibilidade atau mai resisto. Sela resisto ne kestang inspeksion jera Saudi ne atau sang tuir lain ne bang fobasir, kompetisi ne fobasir. Sira balu resisto hanya sang importador sing, mabe depois resisto importador sira lai halo aktividade be importas sang la halo aktividade resisto ne be mak legal. Agora se publik hari kata sira sira halal hasil yang aktif dari servis halal atene sirnya amor sira mas husine be entang parte balu tenggi ba halal servis para tu verifika idene entang parte kompetente mak inspeksion jeral saudi servis adonera atau bele atau hari idene hein kata governo fomene ita se implementa lei ni be mak rigoroso li utang baiha importador sira bem se dá completa sirania requisitos técnicos sira. Delfin explica o sistema online facilita mos inspeção geral Ministério Saúde onde controla e moro sirania bem mas tam ilegal. Lamberto da Silva, GMN.